Ser empresário não obriga a uma formação específica. Eu não tenho que fazer um curso para ser empresário. Não tenho que obrigatoriamente fazer um curso. Se eu quiser voar um avião, é bom que eu estude para comandante e que passe exames dificílimos para ser comandante. Se eu quiser advogar, é bom que eu não apenas me licencie em direito, como tenho que estagiar num escritório de advogados e tenho que passar um exame da ordem até eu estar pronto a advogar. Se eu quiser ser médico, exercer medicina, eu tenho que estudar durante 6 ou 7 anos e depois também ainda fazer um internato até estar autorizado a exercer medicina. E portanto, para ser empresário, não. A verdade é que eu posso tornar-me empresário sendo analfabeto, verdadeiramente, sem nunca ter tido um livro, lido um livro e sem ter as mínimas noções de atividade empresarial. Eu não quero colocar-me aqui numa posição arrogante, não me interpretem mal, porque há de facto pessoas que não sabem ler nem escrever e que nunca estudaram e que têm tido e que tiveram bons resultados como empresários, alguns deles tornaram-se milionários, tá? E outros que estudaram imenso e até que estudaram gestão de empresas e tiveram resultados negativos e faliram. Provavelmente há mais pessoas que estudaram e tiveram mais resultados, maus resultados como gestores de empresas, como empresários, do que pessoas que não estudaram e que tiveram bons resultados. Ainda assim, eu acho que é absolutamente crítico nós termos algumas noções fundamentais, sólidas, do que é que significa gerir uma empresa e fazer crescer uma empresa. Então, algumas noções fundamentais. Primeira coisa, quando nós montamos uma empresa, nós não podemos estar a montar um sucedâneo de um trabalho, um sucedâneo de um emprego. A esmagadora maioria dos empresários que eu vejo estabelecerem-se por conta própria, dos empreendedores, estão à procura de encontrar uma solução para si, estão à procura de gerar um retorno que providencie para a família. Em rigor, estão à procura de um salário e, por alguma razão, optaram por não trabalhar por conta de outrem, às vezes até por falta de escolha. E este é um dos princípios fundamentais. Quando eu monto uma empresa, eu não posso ou não devo fazê-lo na procura de um salário, tá? Não devo fazê-lo na procura de um salário. Eu devo fazê-lo na procura do crescimento da empresa. A motivação da constituição da atividade por conta própria não deve ser conceptualmente a remuneração do meu esforço, a remuneração do meu trabalho, a remuneração do meu tempo. O grande enviesamento à saúde das empresas começa exatamente por aí. Porque as pessoas estão à procura de uma remuneração pelo seu esforço e não à procura de um resultado empresarial. E se eu estou à procura de uma remuneração do meu esforço, eu começo a ter logo uma série de enviesamentos importantes. A primeira é trocar tempo por dinheiro. Significa que eu vou trabalhar muitas horas, demasiadas horas. Significa que eu vou estar a trabalhar na atividade operacional subjacente ao meu negócio. Se eu for um cozinheiro, se eu tiver um restaurante, vou cozinhar, ou vou servir às mesas. Se eu tiver um salão de cabeleireiro, vou cortar cabelos. Se eu for um palestrante, vou dar palestras. Se eu for um corretor de imóveis, vou captar e vender imóveis. Se eu for um personal trainer, eu vou dar treinos. E se eu for um engenheiro, vou engenheirar. Desculpem a expressão. Se eu for um sapo, vou sapear. E esse é um mau princípio, porque como empresário, aquilo que me cabe não é desempenhar as tarefas operacionais do meu negócio. Como empresário, aquilo que me cabe não é desempenhar as tarefas técnicas do meu negócio. A partir do momento em que eu decido ficar por conta própria, as regras do jogo são outras. Eu vou dizer outra vez. A partir do momento em que eu decido que vou ser empreendedor e ficar por conta própria, as regras do jogo mudam. Não são as regras que me ensinaram. Não são as regras comuns. Não é trocar tempo por dinheiro, não é trocar esforço por dinheiro, não é tirar um salário da empresa no final do mês ou no final do ano. Não são essas as regras. Então, quais são as regras? As regras são geração de resultados e crescimento. Uma empresa saudável
é uma empresa que cresce ao longo do tempo, que ganha qualidade e ganha dimensão, ganha sustentabilidade, previsibilidade e dimensão. Essa é uma empresa saudável. Como uma árvore saudável é uma árvore que cresce e que vai crescendo ao longo dos anos, como uma pessoa saudável é um animal que cresce e que se vai tornando melhor ao longo dos anos, pois obviamente há uma fase descendente do ciclo de vida, mas uma empresa não pode ser mantida pequena, não pode ser um bonsai, tá? E o que é então fazer crescer a empresa? Fazer crescer a empresa é termos muito claro que ela precisa de gerar vendas e fazer crescer essas vendas ao longo do tempo. É fundamental, e esta eu vou dar ainda mais atenção a este segundo aspecto do que ao primeiro, porque a parte das vendas é intuitiva e toda a gente entende. Nós temos que fazer vendas, nós temos que vender. Aliás, muitos dos empresários, pelo menos os mais ambiciosos, e que de facto têm a procura do crescimento da empresa e querem ser maiores, muitas vezes até confundem o crescimento da empresa com o crescimento das vendas ou com o número de pessoas que trabalham para nós. E o crescimento da empresa, obviamente que isto também faz parte, mas está longe de se esgotar nestas coisas. Então, por isso eu vou dar à segunda e à terceira ainda mais importância do que à primeira. Então, o crescimento das vendas é importante e nós queremos que as vendas cresçam ao longo do tempo. Durante quanto tempo? Preferencialmente para sempre. Mas depois é absolutamente crítico que estas vendas se vão transformando em lucro. É absolutamente decisivo que estas minhas vendas se vão transformando em lucro. E, aliás, o lucro já é uma medida melhor do crescimento da empresa do que as vendas, não é? Se nós formos, por exemplo, ao mercado de ações, se nós quisermos fazer uma avaliação rápida de uma empresa, aquilo que qualquer analista vai dizer assim imediatamente para ter uma ideia é um múltiplo sobre o lucro. Vai dizer, essa empresa vale 3, 4, 5 vezes o lucro, 10 vezes o lucro, em alguns casos 20 vezes o lucro ou até mais. Então é sempre um múltiplo sobre o lucro. Ninguém nunca vai avaliar uma empresa ou o crescimento de uma empresa por um múltiplo sobre as vendas. Não é que não se use esse rácio, também para ter uma noção, usa-se, mas o famoso price to earnings, não, o preço sobre os lucros, é o rácio por excelência que é usado para, de uma forma intuitiva, tentarmos perceber se a empresa está a crescer ou não. E depois de vendas e lucro, nós precisamos de gerar fluxo de caixa. Fluxo de caixa é dinheirinho para pagar as contas. E muitas vezes as pessoas não entendem sequer, é muito engraçado isso, não entendem sequer a diferença entre lucro e fluxo de caixa. E um dos vídeos que nós temos a circular nas redes sociais que tem mais visualizações é exatamente um vídeo onde eu explico que lucro não é fluxo de caixa, lucro não é dinheiro. Acho que inclusive é o título do vídeo, lucro não é dinheiro. É provavelmente o vídeo que eu tenho a circular com mais visualizações. E quando nós vamos ver os comentários, e são essencialmente comentários de empresários, até porque no targeting que nós fazemos dos nossos vídeos, porque nós impulsionamos os vídeos, nós fazemos-los aparecer a empresários, a pessoas de negócios. Não fazemos aparecer a pessoas que não estão identificadas como empresários nas redes sociais. E é incrível a quantidade de pessoas que fazem comentários, não, por um lado, não entendendo a diferença, mas alguns ainda tentam ridicularizar a ideia, não é? O que acaba por ser delicioso, não é? Que é o indivíduo é empresário, não tem noção que lucro e fluxo de caixa são coisas diferentes e ainda se ri de quem lhe tenta explicar. Pois são figuras totalmente diferentes. Totalmente diferentes. E ainda vos vou dizer mais. Não é invulgar, ou seja, é corrente, empresas falirem acumulando lucros ao longo do tempo. Por incrível que isto vos possa parecer. Porquê? Porque só há uma razão para as empresas fecharem na vida, não é? Acabou o dinheiro. Acabou o fluxo de caixa. Nunca é porque acabou o lucro. Se eu tiver um ciclo de caixa desequilibrado, por exemplo, quanto mais eu vender, menos dinheiro eu vou ter na conta. Então eu faço crescer as vendas e morro do crescimento da empresa. Isto é vulgaríssimo. Por incrível que vos possa parecer, isto é recorrente. Então nós temos uma esmagadora maioria dos empresários
a estar no negócio e não entendem sequer a diferença entre o lucro e o fluxo de caixa. Então eu vou tentar deixar claro. Lucro é uma figura teórica. Tá? E o que é que significa ser uma figura teórica? É uma figura documental. O lucro apura-se como? Foram todas as faturas que eu emiti, ou seja, as faturas que eu emiti, tá? E essas vendas das faturas que eu emiti vão ser deduzidas de todos os custos documentais que me foram imputados, desde os recibos dos salários que a contabilidade emite a favor dos meus colaboradores, seja as mercadorias ou matérias-primas que eu compro aos meus fornecedores, seja todo o tipo de fornecimento e serviços externos que eu tenho que contratar para estar na atividade, água, luz, contabilidade, marketing, gás, sei lá, rendas, por aí fora. Seja encargos financeiros, sejam impostos, sejam amortizações. Ou seja, são só figuras teóricas, são documentos. O que significa que não interessa se eu paguei as contas ou não. Estão a ver? Então, lucro é uma diferença entre os documentos que eu emito e aqueles que me são imputados. Entre as vendas documentais que eu faço e os custos documentais que me são imputados. Não tem nada a ver com o dinheiro que saiu e o dinheiro que entrou. Tá? O que é fluxo de caixa? É exatamente a diferença entre o dinheiro que saiu e o dinheiro que entrou. Então, são coisas completamente diferentes. Quando nós, a maior parte dos empresários, não recebe uma das demonstrações financeiras, que é a demonstração de fluxo de caixa, e que é crítica para eu poder gerir o meu negócio, é exatamente onde eu vejo o dinheiro que saiu e o dinheiro que entrou. Não, a conta bancária não é um bom indicador disso. Tá? A minha conta bancária não é um bom indicador disso. Porquê? Porque a minha conta bancária não distingue a origem do dinheiro. Se é dinheiro de investimento, de financiamento ou operacional. E então eu não tenho informação suficiente sem a demonstração de fluxo de caixa. Mas a demonstração de fluxo de caixa, não é? Quando me apura o resultado em caixa, o fluxo de caixa, o número nunca é igual ao número do lucro. Nunca, nunca. Ou, Paulo, teoricamente pode ser, teoricamente poderia ser. Mas na prática nunca é. E não, nunca é porquê? Porque eu nunca, é impossível numa empresa nós pagarmos tudo a pronto e recebermos tudo a pronto. Mesmo que eu recebesse tudo a pronto, há coisas que eu não consigo pagar a pronto. Mas como é que eu não consigo pagar a pronto? Não, eu não consigo pagar o telefone a pronto. Tá? A fatura chega, né? E depois da fatura chegar é que eu tenho que ir pagar. Então eu nunca consigo pagar lá pronto. A água, a luz, o gás, são coisas que eu não consigo pagar a pronto. Tá? Se eu fizer marketing na internet, eu tenho que usar o meu cartão de crédito ou uma conta de crédito para o fazer. Eu não consigo pagá-lo a pronto. Então, a questão é exatamente essa. Tá? Lucro e fluxo de caixa são coisas diferentes. E depois ainda temos outro aspecto. É que este fluxo de caixa tem de ser reinvestido nas vendas para criar previsibilidade e para alimentar as vendas, lucro e fluxo de caixa futuro. E ainda ontem eu fiz aqui uns comentários a um vídeo daquele que é provavelmente o economista mais famoso do Brasil, o Ricardo Amorim, com quem eu já tive o privilégio de dividir o palco, já palestrámos juntos em Brasília há uns anos atrás. Sou um admirador do trabalho dele. Mas ele gravou um vídeo discutindo aspectos relacionados com as criptomoedas e eu comentei aquilo que ele estava a dizer. Não, não em termos de desacordo ou de acordo, mas discutindo a essência, e depois ele até me respondeu, foi simpático, discutindo a essência conceptual do que ele estava a dizer, porque o que é que nas empresas cria valor, não é? Porque é que o mercado de ações, por exemplo, cresce ao longo do tempo? Porque há valor acrescentado. O que é valor acrescentado? Valor acrescentado é o reinvestimento dos lucros. Eu acabei de dizer uma coisa muito importante. Criação de valor é o reinvestimento dos lucros. É o reinvestimento dos fluxos de caixa. Se eu tirar todos os fluxos de caixa que sobram da minha empresa para pagar o meu salário ou para levar para casa para pagar a minha família, eu não consigo reintrodução, eu não consigo alimentar a minha empresa. Tá?
Então, é um círculo virtuoso. Vendas, lucro, fluxo de caixa, reinvestimento do fluxo de caixa para mais vendas. Então, pretende-se que seja uma espécie de uma bola de neve. Isso é o crescimento de uma empresa. E é absolutamente fundamental os empresários entenderem isso. Vou aproveitar aqui mais 10 minutos, eventualmente, para elaborar um pouco mais sobre coisas que eu acho importantes. E que coisas são essas? Há uma série de coisas que os empresários não estão a fazer no dia-a-dia das empresas e que basicamente comprometem à partida a sua capacidade de aumentar os resultados. E estamos a falar essencialmente do quê? Primeira coisa, nas PME, muito poucos empresários têm controle da sua empresa, têm controle daquilo que acontece. Andam ali em esforço, mas não têm controle daquilo que acontece. Como assim, estarão a perguntar a alguns de vocês? Talvez alguns de vocês até achem que tenham esse controle. Vou dar-vos alguns exemplos básicos. A maior parte dos empresários, esmagadora maioria, não sabe para onde a sua empresa vai. Nunca identificou isso. Nunca pensou, nunca escreveu onde é que quer ver a sua empresa daqui a 10 anos, daqui a 5 anos, daqui a 3 anos, daqui a 1 ano. Nunca identificou isso. E se não identificou, muito menos desenhou, escreveu aquilo que ele acredita ser o caminho para fazer esse, para atingir esse resultado, para atingir esse destino. Nunca fez uma organização de recursos, nunca fez uma antecipação de atividades, nunca fez uma calendarização do progresso. Ou seja, ele não imaginou aquilo que ele precisa, aquilo que ele deseja que a empresa seja, e nunca antecipou aquilo que no seu melhor juízo ele precisa de fazer para materializar essa realidade. Então, já Séneca dizia na Roma Antiga, se não sabes para onde vais, todos os caminhos são desfavoráveis. Era um fulano brilhante, o Séneca. E esta é a primeira coisa, não há controle. A gente vai navegando à vista. Se fatura 1 milhão num ano, no ano seguinte vai faturar um pouquinho mais. Ou mais ou menos o mesmo. Tá? Segunda coisa, que os empresários não controlam, o resultado. Ou seja, eu não apenas não estou a fazer uma antecipação do que deve acontecer, como não estou a controlar o que aconteceu. Estão a ver? Eu apareço para me esforçar e para trabalhar todos os dias e para atender os clientes e prestar o melhor serviço possível e resolver os problemas e cuidar dos meus colaboradores e corrigir as asneiras que eles fazem e fico mais horas e trabalho mais e esforço-me mais. Mas eu não previ o que eu gostava que acontecesse e também não estou a controlar o que está a acontecer. O que é que quer dizer não controlar o que está a acontecer? Eu não estou a olhar para as demonstrações financeiras e a ver o resultado do jogo que eu estou a jogar. Eu no último ano resolvi voltar a falar com empresários e diagnosticar empresas. É raríssimo. Estamos a falar sensivelmente de 1 em 100. Estou a ser rigoroso no que estou a dizer. 1 em 100. Os empresários que todos os meses recebem as demonstrações financeiras e fazem uma análise. Uma análise simples, só para eu perceber se estou a ganhar ou a perder. Uma análise de 10, 15 minutos, tá? 10, 15 minutos, só para saber se estou a ganhar ou a perder. Só isso, não é preciso. Se eu tiver mais tempo a olhar para aquilo e olhar para aquilo mais dias, é ainda melhor. Mas é ver o resultado, é ver o resultado. É crítico ver o resultado. Outra coisa que estes empresários não fazem é medir operacionalmente. Uma coisa é medir o resultado financeiro, medir o resultado contabilístico. Outra coisa é medir operacionalmente, medir a nossa execução. O que é que nós fizemos? Se estamos a contactar clientes, quantos clientes? Se estamos a fazer reuniões, quantas reuniões? Se estamos a apresentar propostas, quantas propostas? Se estamos a fazer transações, quantas transações? Qual o valor de cada transação? Ter métricas para todos os departamentos e para todos os colaboradores. Quantos contactos de marketing foram gerados? Quanto é que cresceu a nossa base de dados? Quantas comunicações saem diariamente para o mercado? Quantas estratégias de marketing? Quanto é que investimos em cada uma delas? Quanto é que estão a resultar? Quantas pessoas viram? Quantas pessoas gostaram? Quantas pessoas responderam? Quantos e-mails capturamos? Estão a ver? Tudo o que se faz numa empresa pode ser medido e deve ser medido. Então eu tenho que medir o resultado, mas tenho que medir também as causas a montante do resultado.
Este é o trabalho do empresário. Não é cortar cabelos, não é cozinhar, não é dar treinos. Treinos aos clientes, se for um personal trainer, não é angariar imóveis, não. Tivemos um caso a semana passada muito curioso, que foi um médico. E o médico montou uma clínica. E a partir do momento em que ele decidiu que é empresário e que vai ter uma clínica, o trabalho principal dele deixou de ser atender doentes. Deixou de ser ver pacientes. O trabalho dele passou a ser empresário. Então é muito mais importante ele ter uma série de outros profissionais de saúde que, usando a reputação dele, estão a fazer o trabalho por ele, do que ele estar de facto a ver pacientes. Ah, mas eu adoro ver pacientes. Então guarda algumas horas para ver pacientes, se gostas de fazer isso. Mas o crescimento da tua empresa depende de tu não veres pacientes. Tá? O crescimento de um escritório de advocacia depende dos sócios principais deixarem de atender clientes. E talvez apareçam num ou outro caso emblemático, muitas vezes mais para dar a cara do que outra coisa qualquer. Tá? Para o negócio crescer como um negócio, para crescer como uma empresa. É muito importante entender isto. Então, há uma análise de resultados que tem que ser feita. Há um controle do tempo que precisa de ser tido. Depois, é fundamental estimular o crescimento da empresa. É fundamental fazer um desenho do posicionamento estratégico. O que é que me, quem é a minha concorrência e como é que eu vou ganhar uma vantagem sobre a minha concorrência, uma vantagem competitiva? E como é que eu ganho uma vantagem competitiva? Fazendo um bom trabalho de seleção de um determinado nicho de mercado e refinando uma proposta de valor que sirva melhor esse nicho de mercado do que a concorrência é capaz de fazer. Então, esta reflexão estratégica, que ainda por cima é uma reflexão constante, é absolutamente crítica para que o negócio cresça ao longo do tempo. Depois disso, precisamos saber estimular as nossas vendas e estimular o nosso marketing. Eu gosto de falar das vendas antes do marketing, embora o marketing tradicionalmente esteja à montante das vendas, porque eu acho que é primordial montar um bom sistema de vendas antes de começar a fazer um bom marketing. Porque se eu começo a fazer um bom marketing e não tenho um bom sistema de vendas, eu estou a derramar um monte de leads qualificados dentro da empresa e depois não os consigo tratar. Isto acontece muitas vezes dentro das empresas. Começamos a fazer bem marketing, mas depois não temos um processo comercial. Eu não tenho um processo comercial, como é que eu vou tratar tudo isto? Não vou tratar as vendas. Então, primeiro montar um bom sistema de vendas com um bom funil comercial, com um estímulo não apenas do número de contactos e da taxa de conversão, mas também e principalmente até do número médio de transações e do valor médio de transação, e fazer depois uma análise e uma gestão comercial desse processo de vendas. Depois, um bom marketing, obviamente, um bom marketing. Eu muitas vezes falo da regra dos 10, e o que é esta regra dos 10 que eu falo muitas vezes? É ter pelo menos 10 ferramentas de marketing, 10 táticas que atraiam clientes. E 10, as pessoas acham muito, ah, Paulo, eu tenho 2 ou 3, 10 é muito. E eu digo, mas como é que é muito? Como é que é muito? Nós, na minha empresa, e não deixamos de ser uma pequena empresa, nós temos dezenas, quase centenas, em cada momento no tempo. Não é? Só no Facebook, não, só aqui neste momento eu tenho 3. Só aqui neste momento. Só aqui neste momento eu tenho Instagram, Facebook e YouTube. Só aqui estão 3. E estão direto no Instagram, direto no Facebook, direto no YouTube. Porque há outras coisas que eu posso fazer no Instagram, no YouTube e no Facebook. Então, é só esta estratégia direta. Só aqui estão 3. Aqui. É um canal que nós temos aqui, uma tática para veicular a informação. Então, são várias estratégias de marketing, mas depois tem que controlar quanto é que me custa cada lead, quanto é que me custa cada cliente, quanto é que vale cada cliente ao longo do tempo. Para quê? Para eu saber quanto é que posso investir para ir receber.